Olha, deixa eu achar, tô com você, bora. Outra. O cubano, vamos casar. A você que ele quer dizer, sai daqui, né? Meu ano, dá uma cara, me conhece. A você tá uma boa, né? Nascina, bora. Cubano, beijma. Saprendi, né? Tem cuida, bia. Não, já fiz. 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 Não, Bahia, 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 B